Fala rapaziada, aqui é o Fal. E bem, tô com mais um videozinho. O videozinho de hoje é um unboxingzinho, mas é um pouco diferente. O vendedor declarou $2, $2. E isso daqui na realidade são suítes, né, da Cherry. São suítes que eu sempre gostei, sendo sincero. Esses são suítes bem antigos na realidade, antes de Lube ser, sei lá, antes dos caras fazerem Lube, os caras faziam e a gente não sabia. Eram suítes realmente silenciosos pra época. Que é bem. Ah, que legal. Tem uma a mais. São os Cherry MX Silent. Eles vinham muito produto da Corsair, né? A Corsair tinha muito esse costume de vir colocar esses. E bem, ele vai encaixar aqui nesse tecladinho. Vamos colocar ele aqui no meu RK, que é o meu teclado principal atualmente. É o teclado que mais vale a pena. E é isso, mano. É isso. Vamos lá. Eu vou remover uma tecla aqui pra gente testar. Tô pensando, acho que vou tirar de um estabilizador. Oxe, que tá sujo aqui. Que porra é essa? Tirar aqui do estabilizador e vamos testar, né? Rapidinho. Os que tem aqui na real são os Brown, né? Enfim, esses são os Browns. Eles são, né, táteis. E vamos. Aí bem, vamos pegar um aqui. Eles são 3 pinos só, como vocês podem ver. E ele tem uma. Eu vou colocar o pessoal uma imagem, mas a construção deles são meio diferente. Mas eles são 3 pinos, o que, se não me engano, ainda encaixa nesse daqui, nesse tecladinho aqui. Vamos ver aqui rapidinho, né? Ele é realmente mais silencioso, né? A estrutura deles é o seguinte, eu vou mostrar uma foto, mas eles têm tipo um negocinho dentro aqui nesse pininho, que vai ser mais, né, ó. Não sei se dá pra escutar. Enfim, eu vou aqui trocar todos. Não vou colocar em vídeo porque senão vai ficar horrível. Mas é isso, eu vou mostrar com um sound test, com uma gameplayzinha. Então, rapaziada, eu voltei. Demorei tipo realmente uns 15 minutos, então não deu pra eu colocar no vídeo. Mas eu troquei tudo, eu troquei literalmente tudo. Então, bem, tá tudo. Aqui são os suítes Brown. São um pouco dos outros Brown, enfim. Sobrou 2. Eu acho que eu vou abrir ele sim, pra mostrar aqui pra vocês. Só deixa eu achar o meu bagulho que eu abro o switch. Tem 2 garrinhas aqui. E aqui, então desse lado que se abre é com esse. E bem, a gente encaixa ele aqui, ó. Aberto está. Bem, vamos lá olhar como que ele é feito a estrutura. Eu falei que eu ia mostrar, mas eu vou mostrar. Eu vou mostrar também, mas eu quero mostrar isso antes. Tá, mas é só com a mão mesmo. Deixa eu com a mão aqui. Aqui, se vocês conseguem ver, tem um negócio cinza aqui, ó. Que aqui é isso que faz o switch ficar mais silencioso. A molinha, ela demora pra sair, ela custa. Ela é uma molinha bem leve. Só que custa pra sair, porque eu acho que é mais estreito ali, geralmente. Mas a mágica toda é por causa desses negócios branquinho aqui. Isso daqui é normal, básico. Tem tanto mistério. Talvez tenha um pouco nisso daqui, ó. Vamos abrir um Brown também, pra gente ter um comparativo. Ó, o Brown já é outro tipo de abertura, aqui, ó. A molinha já sai com essa facilidade. E ele não tem nada aqui. Eita porra, a mola sai com essa facilidade, né? E ele não tem nada aqui, ó. E ó, é um pouco menos robusto aqui, né? Como vocês podem ver. É um pouco menos robusto. Já comparado ao esse daqui, que é um pouco diferente. Até porque ele é linear, pode ser essa uma mudança. Mas enfim, é uma mudança bem sutil, né, que vocês podem ver. Entendeu? Bem, é bem... Mas enfim, é bem interessante. Esses são os vídeos que eu sempre quis ter. Ó. Esse tá muito... Tá foda, olha esse. Então, bem, eu vou colocar um sound test aqui rapidinho agora mesmo. E eu também vou colocar numa gameplay, porque tem gente que gosta. Só que a gameplay acho que vai ser um vídeo separado. Mas esses são conhecidos como Cherry Pink, tá ligado? E bem, vamos lá, vou fazer um sound testzinho aqui nele.
Ó, vamos lá. Então, rapaziada, falando aqui da minha experiência, lembrando que essa é a minha opinião e de boa, pode discordar à vontade, tá tranquilo. Eu curti bastante o Switch, eu tenho ele há bastante tempo. Uso ele frequentemente porque sim, porque é confortável, porque eu gosto desse Switch, sempre vi no mercado. No mercado, quando eu digo sempre vi, lá pelo 2017, 2018, e eu só vi na Corsair, tá ligado? Que eu pesquisava bastante sobre. Então assim, cara, eu sempre tive essa curiosidade de testar e, mano, muito top mesmo. Ele entrega 100% o que ele propõe, que é ser silencioso. Ele é um pouco pesado, né? A mola ali que ele tem é um pouco pesada, que pode vir incomodar algumas pessoas, tanto pra jogar não curto tanto, mas pra digitar, pra trabalhar assim, eu realmente acho bem bacana. O que me agrada muito, porque no dia a dia eu não uso muito fone, então ele não me incomoda tanto. Na real, não me incomoda mesmo, na real, ele não me incomoda. E quando eu tô de fone, então, quando eu tô conversando com alguém, ou quando eu tô escutando alguma música de fone, eu já nem escuto o Switch, nem escuto o teclado, e eu acho isso surreal. Porque, a não ser que tu coloque no talo, geralmente tu escuta o Switch, se é um Switch Red ou algo do tipo, tu pode escutar. Esse eu deixo tudo muito baixo, sempre sou de escutar as coisas muito baixas e acaba que nem no baixo assim eu escuto ele, sendo que outros teclados eu escuto, sabe? Então eu acho que é uma ótima compra que você pode fazer. Ele tem 3 pinos, o que facilita que o encaixe em vários teclados. Então, cara, não tem muito o que falar sobre. Ele é um pouco mais caro, ainda mais com essas taxas que tá hoje em dia. Na época eu paguei acho que R$ 200 ou 180. Foi por aí, eu comprei 88 suítes, algo assim. E cara, realmente compensou bastante. Hoje em dia você vai pagar um pouco mais caro, mas se você quer algo bem silencioso, acho que compensa bastante sim. Recomendo, tá ligado? Vou deixar o link aí, como já falei, como já vou falar mais pra frente. Porque esse vídeo ele é muito antigo mesmo, então eu não tô falando baseado em uma semana, tô falando baseado em meses de uso, muitos meses. Cara, eu recomendo muito esse teclado. Esse teclado no Switch. Ele é muito confortável. Pelo menos pra mim, eu achei ele absurdo nesse aspecto. Eu, por meu, usaria no meu teclado principal, que é um ATK aqui, que é magnético. Só que ele é magnético, então ele não tem como colocar esse switch. Se eu tivesse um teclado com esse switch, assim, silencioso, magnético, eu teria 100%, tá ligado? Era óbvio que eu ia pegar, porque, mano, é uma ótima sensação, é uma ótima tecla, um ótimo clique que tem. E eu recomendo bastante isso, rapaziada. Então, assim, sinta-se à vontade pra comprar, tá aprovado, tá ligado? Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei, se inscrevam no canal. Esse é um vídeo mais curto mesmo, mostrando esse Cherry Max Silent, que eu não vejo ele no mercado ou no YouTube há anos. E eu fiquei com mega vontade de comprar. Eu vou deixar o link na descrição, tudo na descrição. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, clique em gostei. E eu sou o Fal e fui.